Once again, here we go. I candidate number one. Love it, boy. Take your body, baby, so tô ficando crazy. Tô vendo pra aprender direito. E aí? Eu te pongo louca, tá ficando crazy. Eu vou começar com quem não quer, não. Tipo assim. Ladies and gentlemen, number one, Miss Diana.